E hoje é dia de trollagem, pessoal. É isso mesmo. Seja bem-vindo para mais um vídeo aqui no canal. Pessoal, pedi para erguer essa ver pro Elton ficar muito, muito feliz. Mas logo em seguida já pensei numa trollagem. Então já vou pedindo para vocês deixarem um like para compartilhar e não esquecer de ativar o sininho para estar recebendo as notificações aqui do canal. Então sem enrolação e bora pro vídeo. Então, pessoal, trouxe aqui, ó, chegando aqui, vou lavar ela, tá? Rapidinho. Pra mim já montar a surpresa pra ele, tá bom? Então, sem enrolação e vamos começar. Então, é isso aí. Vou começar. Oi? Oi, e aí? Já chega gravando? Já chego gravando. O que, que você vai aprontar? Nata, vou fazer... Esse aqui é o Natan, irmão do Elton. É, vou fazer aquele esquema que eu falei pra você, a surpresa lá pro Elton. Você me ajuda a lavar a saveira? O que, que você acha que ele vai gostar ou não? Não, ele não vai gostar de nada, não, né? Ele já gostou da parte que você levantou a saveira. Ele gostou? Não, ele ficou feliz, né? Ficou feliz. Ele não tava nem andando com a saveira. Não tava? Ele pegou, é super. Tava ele é muito. Rebaixado, ele não pegou na saveira. Ele tava andando de moto só. É verdade, pessoal. Lembrando, ele é super contra, assim, carro rebaixado, assim, pra ele usar, tá? Deixando claro, não é pelos outros, não. Ele acha até bonito. Ele acha bonito, ele não acha feio. Não. Ele acha da hora. Só que ele acha. Usar, não. Ele acha muito desconfortável. Né? Porque ele leva bode, ele leva cavalo, ele leva tudo. Leva cavalo. Não, cavalo. Brincadeirinha. É, no bom sentido, né, Nato? Você sabe que tá sendo elogiado por muitas meninas aí no canal, viu? Não sei se tudo também. Ah, ele tá tristinho, gente. Deixa um recado aqui no comentário pra ele. Não fica triste que você é gato, ó. Ó, já fez charminho, ó. Charminho, o que, que você tá jogando aí, Nato? É o oito. Rapaz, esse homem vive no oito ball pau. Tô que falido, é? Tô falido. Como que é o nome desse joguinho? Oito ball pau? Eight ball pool. Vixe Maria, em inglês já enrolou da minha língua, já não deu certo. Então vamos deixar esse jogo pra ele. Eu também jogo de vez em quando, eu gosto. De vez em quando? Fica. Começa a jogar, fica a tarde inteira. Vamos começar pro vídeo, né? O que você quer aprontar? Eu vou lavar a bichona, linda, né? Olha, ergui, mandei. Olha que top que ficou o trampo do mecânico. Muito, muito top mesmo. Mas, olhando assim, parece que não tá suja, ó. Mas se olhar de pertinho, copinho de ferro já deve ter aprontado aqui. Eu vi, porque muita gente no comentário comentou sobre esse amassadinho. É meu cupizinho de ferro que deve ter feito isso. Bom, enfim, olhando de perto, ó, dá pra ver que tá bem sujo. Então eu vou deixar ela bem limpinha. E é isso aí. Bora pro vídeo? Bora. Bora. É bom que você me ajuda, que daí eu falo pro Elton que foi ideia sua. Dá nada. Não dá nada, você não tem medo, não é nada. Ciência tranquila. Aê, isso aí, vamos lá, vamos começar.
acabando aí, Natan? Quem tá te atrapalhando, Natan? Ah, entendi. Entendi quem tá atrapalhando, Natan. Dá pra namorar depois? Dá, bonito? Dá. Dá? Dá. Dá. E você, Thaís? O quê? Dá pra namorar depois? Dá, se ele falou que dá, é porque dá. O que que a Thaís se escondeu? Pra ouvir. Thaís, sorria, você está sendo filmada. É, dá um sorrisinho aí pra galera conhecer a namorada do nada. Não, depois dá bronca. Olha lá, ela foi tranquila. Ela tá acabando já, né, Natan? Nossa, já fez. Oi, olha o busão. Portugal, né? Eu ainda vou conhecer Portugal, terra da minha mãe. Portugal. É Portugal. Portugal. Eu ainda tenho que ir pra essa terra aí, viu? Maravilhosa. Diz que quem vai pra Portugal não quer saber de outra cidade, de outro país, é verdade? É verdade. Tá, eu vou ter que ir pra Portugal, viu, Thaís? Não é porque eu moro lá não, mas o lugarzinho maravilhoso. Maravilhoso. Vou pra Portugal. Um beijo aí pro pessoal de Portugal. Um salve aí pra vocês. O pessoal de Portugal tá em peso no canal. Sempre tá mandando beijo aí, muito carinhoso. Um abraço, beijo pra todos vocês aí de Portugal. Muitas pessoas tá perguntando se o Natan tem namorada. Gente, tem namorada. É a Thaís, olha que linda. Tá na luta. Né, Thaís? Tá tomando sol. Tá linda. Aí, ó, se protegendo com a máscara no pescoço. Certinho, viu? É no pescoço. Certinho, viu? É o pescoço que protege. Ah, tá. É uma menina linda, mas vamos trabalhar, hein? Sem namorar por telefone. Bom, já lavei. Vou deixar isso aqui baixinho. Limpinha. Ficou limpinha, limpinha, limpinha. Agora sim vou começar a colar os adesivos nela. Ficou brilhando, ó. Já não tem mais nem marquinha de pombo. Mas ficou da hora, ó. Brilhando. Brilhando. Ficou brilhando mesmo. Agora eu vou passar depois um pretinho nela e colocar uns adesivinhos. Eu acho que ele vai gostar. Tá parecendo aquelas crianças, né? Vou colocar um colação aqui, um colaçãozinho pra ver se tá bonito. Mas tá linda, ó. Não sei não, mas tô achando que eu vou até abrir um lava rápido, hein? Vou deixar meu contato aqui, ó, do lava rápido. Quem quiser, vou lavar mesmo. Deixa aí no comentário. Já vou trabalhar no lava rápido. Daqui a pouco abaixa ali, hein? Esquenta não. Natan, eu acabei. Você ainda continua namorando ou cortando? Cortando, já tá terminando. Ah, Thaís colocou aqui na boca a máscara certa. Isso mesmo, Thaís. Um beijo, Thaís. Beijo. Eu te amo, amor. Fala alto em bom tons. Te amo, princesinha. Ah, pinchejinha. Me irrita todo dia, mas eu amo. Ó, oh, Thaís, ele só tá falando aqui, te amo, porque tá sendo filmado. Exatamente, acho que eu não sei. Nossa. Ela gosta de ouvir eu te amo lá no ouvidinho. Ixi, tá. Então vamos deixar esse assunto pra lá. No ouvidinho não dá muito certo, não. Vamos. Tá. Não dá muito certo. Terminamos. Terminamos. Então bora pro vídeo? Vamos lá? Vamos lá colar? Vamos lá. Vamos pegar todos. Manda um beijo pra namorada que você já volta. Já volto, bebê. Já te ligo. Oh. Beijo. Para de namorar, cara. Oxi, vamos trabalhar. Vamos, Natan. Acabou. Ah, ele vai adorar. Nossa senhora. Eu vou ter que chamar o coronado mesmo, hein? Você tá deixando cheio de bolha. Coloca com carinho. Significa não, desculpa. Não, tem que colocar com G. Ixi, não ficou bom essa palavra, né? Não, não. Coloca no profissional aí, meu. Tem que tirar uns cursos com o coronado, né? Não, o coronado faz com a borrachinha. Vixe, Mari. Nossa. Tá parecendo uma vaca maiada. Quer experimentar, pô? Deixa eu pegar aqui. Eu não posso ficar rindo, não. Tem gente que tá horroroso. Tem gente que tá se irritando com a minha... Bom, de 200 mil, tem um que tá se irritando com a minha risada, Nata. Quem? Os que me amam de verdade. Vixe, Mari. Vixe. Natan, vai... Não, é assim, ó. Eu vi o coronado fazer. Como? Ele coloca soltando, uma pontinha, daí ele vai pegar uma borracha. Eu vou achar essa borracha, pera aí. Aqui, ó, uma borracha. Faz Nossa. Não. Tá molhando.
molhado ainda. O coronado faz com a borracha, mas nós não temos, então vamos colocar isso aí. Ó, ele começa do cantinho, ele coloca a primeira. Daí você vai vir aqui, vixe Maria. Aí você faz tipo um, é uma espátula, né? E olha, tem gente que reclama às vezes do serviço do profissional, hein? E, mas quando vai fazer o serviço de um profissional, só faz merda. Então vamos lá. Prova que você é o que você sabe fazer. Aí, ó. Não, é isso, o coronado faz assim. Não, peraí. Aí, não, mas é que você tá pegando na ponta do chinelo, ó. O coronado faz tipo isso aqui, ó. Pera aí. Ó. Já que a gente vai fazer caca no carro dos outros, vamos fazer com gosto. Isso, o coronado vai fazendo assim, ó. Nossa, parece que ele fazia tão fácil. Né? Os outros olham assim, não dá muito valor, cara. Mas pois caramba. É. Aquela azul no. Um abraço aí, viu, coronado? Te venero, viu, meu filho? Ele deixou tão bonitinho. Olha, parece uma vaca maiada isso daqui, é, mãe? Não pode deixar bolha, ó. Ele pega tipo uma borracha. É, tá ficando uma vaca isso aqui. Tá feio. Você acha que tá feia? Tá. Bora lá que vai dar certo. Ah, Natan, ele não vai ficar bravo, não. Ai, meu Deus. Ficou ficha, não ficou, não? Da hora. Caraca, parece que é uma vaca maiada. Vixe, Maria, baixa pra mim, fazendo favor, esse negócio aí do vidro. Rapaz. Ah, tipo assim, eu acho que ele vai gostar. É, dá pra passear bonito. Não dá? Você acha que... Nossa, eu curti. É diferente. Não é? Eu nunca vi uma vaca maiada. Oh, nunca vi uma saveira. Oh, eu nunca vi mesmo um carro assim. Nossa, super curti, cara. Vai super se destacar na rua. Não é? Nossa, já não é só a surf. É uma vaca surf. Eu amei. Vamos ligar pra ele, Nata? Por que vamos ligar pra ele? Ué, pra ele vir, né? Porque eu peguei e falei pra ele, olha, eu vou pegar a saveira pra lavar, porque tá muito, muito suja. E onde que ele tá agora? Ele tá lá na casa dos meninos. Então a gente chega lá, deixa na garagem e chama ele. Vem ver se tá limpo. Aí eu queria que ele visse aqui. Será? E mais quem que vai? Eu não vou dirigindo, não. Ah, tá, os vidros escuros, ninguém vê. É, isso é verdade. Nós levantamos, então vamos entregar lá pra ele? Bora. Natanzinho, vamos recolher aqui os lixitos. Viu? A gente ficou de ir pra lá, né? Mas ele está vindo pra cá, porque eu falei, ó, já lavei a saveira, já tá pronto, só vim buscar. Então vamos esperar ele chegar até aqui. Tá bom. Tá bom? Vamos jogar isso fora. Vamos jogar, vou pegar um saquinho. Natan, corre. Ele tá chegando. Vai. Vai, Natan. Ele já mandou o recado que tá vindo. Corre, Natan. Corre. A cara dele de bravo. Ixi. Natan. Oi. Oi. A cara dele. Elton. Altinho. Dá uma olhada que linda que a gente deixou a tua saveiro. Vai lá dar uma olhada. Vê como que ficou a tua saveiro, Elton. Que linda. Mandei erguer porque você tava tristinho com ela, né, rebaixada. Tá lavadinha. Ó, tá lavadinha. Você falou que ia lavar, não? Vaquinha mimosa agora? Eu falei que tá ele ia. Bonito, eu falei que ele ia achar que era. A saveira não é bonita, agora a pintadinha. É, já foi diferente, né? Não é, Natan, diferente? É. Eu acho que ele não curtiu a cara dele. Rapaz. É, então ficou muito estilosa, muito. Você vai andar nela? É, não, eu não. Ah, tem comida aberta ainda. Ah, é? Não. Ah, não, é. Não, andar eu não vou. Não, eu tenho que andar. É, ué, o tiozinho da vaca maiada. Você não gostou? Não, pode tirar foto.
Não, nós curtimos, pô. Você não curtiu, Natan? Eu, ixi, depois que desligar aqui, vai sobrar pra nós dois. Vai ficar uma escolinha, tem que pegar um querosene. Ah. É. Aí depois do querosene passar uma cerinha. Aí fica bom. Você não curtiu? Gostei, pra foto. Vou falar pra você, pra foto ficou bonito. Ah, Eltinho, olha que coisa mais linda, cara. Nossa, tipo, eu nunca vi uma saveira desse jeito, cara. Nunca. Vamos lá. Ah, então. Vaquinha mimosa. O vizinho já perguntando o que rolou aqui. Ah, Elton, ó, se você é um homem que você quer chamar atenção, tá, a sua oportunidade tá aí. Chamar atenção no quê? Com a vaca maiada. Cara, eu curti. Ele gostou. Vai continuar assim durante quanto tempo, mais ou menos? Eu sei lá. Eu acho que ele não vai deixar uma um mês parada. Se você fizesse vários surfs assim, pusesse, tá? Mas é. Fizesse o quê? Esse adesivo aqui, assim, ó. Não, não. Nosso negócio aqui é vaca maiada, não. Aí eu curti, Elton. Bonitinho. Ficou? Só pra foto. Só pra foto? Só pra foto. Poxa vida. Aí, Natan. Trabalhão, hein? Você viu, Natan, que nós temos um maior trabalho. Mas você viu que ela ficou limpa, pelo menos, né? Aham, faltou só um pretinho nas rodas. Faltou, vou passar um pretinho. Ali no fundo, verdade. Vou passar um pretinho nela. Vai, dá uma voltinha pra ver se você vai ficar bonitinho. Fiquei, já. Eu já sou bonito, né? Tá bom, voltinha? Ué? Não é em volta do carro, seu. É pra você ir pra rua, no poço. Vai na padaria. Fazer o que na padaria? E pra você ser visto. Ah. Acho que não vão nem lembrar do motorista. Meu, eu super curti. Eu iria numa boa. Você ia na padaria? Ah, não devo nada pra ninguém, né? Não é? Tá bom, não, tá eu tá também diferente. Curti, sim. Eu acho que é a única saveira de Londrina que é uma vaquinha ambulante, né, não? E do Brasil, provavelmente. Exatamente. É tranquilo, cadê o carrinho, o carrozinho? Não, é, não, eu deixei lá na casa dos meninos, depois eu vou buscar. Tá bom. Pode deixar. Ixi. Vai. É, Natan, não tá dando bom, não. Vai. Tá, pode usar então, tá? Amanhã eu mando tirar isso aí. Amanhã? amanhã eu peço hoje. Pra limpar isso aí. Hoje não. Você vai andar com ela desse jeito. Bora, Natanzinho, vamos? Pra onde? Vamos trabalhar, tudo bem. Trabalhar. Ah, não, descansar aí um pouquinho. Ninguém quer andar na saveira. Tá bom, eu vou mandar o rapaz vir aqui tirar, lavar, tá? Bom, seus mal-humorados. Eu tô sorrindo, tô feliz, ó. Tá, achei bonito que ele tá reclamando aí. Olha, ele começou a suar, Natan. E quando ele começa a suar, dá medo. Ah, ele começa a vistoriar tudinho. Tá se controlando. Ele tá se controlando porque tá filmando. Ele tá suando. Ó, como o menino tá suando frio, ó. Tá suando. Não, eu não empresto mais. Vou pôr a segredo no carro. Então, mas eu não rebaixei ela, né, Elton? Pra mim... É, menos mal. Isso aqui você consegue tirar. Então. Que vai dar trabalho pra você tirar, vai. Porque o sol quente, assim, ó, gruda. Não tem importância, não. Né, Natan? Não. Você que vai... Quem que vai tirar? Eu? Tem compromisso. Mas é isso aí, Eltinho. Fica tranquilo que eu vou mandar limpar isso aqui. Já tinha lavado, tá? Lavei, deixei ela zero. Mas eu vou tirar, tá bom? Desculpa, não vai acontecer mais. Tá bom. Toma, Rara, espero. Tá. Tá bom, fica tranquilo. Tchau. Tchau, meninos. Tchau. Tá lindo. Tá lindo, hein? Tchau. Era um biquíni de bolinha tão pequenininho. Mal sabia. Ai, que lindo. Vai, fecha essa cara não. Tá lindo os dois. Tá bravinho, tá? Tchau, tchau. Tchau, neném. Vixe Maria. Eu vou encerrando o vídeo por aqui. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, fui.